Hello, good morning, or good afternoon, bom dia, boa tarde, how are you, como vocês estão? Estão todos bem? Que bom. Essa semana nós estamos aqui mais uma vez, né, para estar explicando a aula referente ao dia 12 de novembro, tá? Nós vamos iniciar com a folhinha, então já pega a folhinha para a tia, o estojo, e já deixo o livro também aí pertinho de vocês, tá? Eu vou abrir aqui a folhinha para estar explicando para vocês, ok? Atividade do segundo ano, dia 12 de novembro. Bom, a nossa atividade, ela é meio que uma revisão, né? Uma review das cores, né? Que nós já vimos em inglês, tá? São as cores que estão na página do livro de vocês. Nós temos red, blue, pink, green, brown, orange e yellow, tá? Então, a nossa atividade da folhinha será sobre as cores, ok? Vai abrir agora para vocês, ó, em alguns segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Aê, abriu? Vamos ver então a folhinha. Ó, primeiro, tá? Não esqueçam a data, 12/11, tá? E o seu nome ao lado da palavrinha student. Então, aqui na atividade sobre colors, né? Sobre as cores, vocês têm várias flowers, né? Várias flores aqui. Vocês vão pintar as flowers, tá? De acordo com o que está escrito aqui, ó. Tá? Com a cor escrita em inglês. Então, a tia vai ler e vocês vão repetir, tá? Red. Red. Orange. Orange. Yellow. Yellow. Green. Green. Blue. Blue. Purple, purple, pink, pink, black, black, white, white. Então, ó, red, vermelho, orange, laranja, yellow, amarelo, green, verde, blue, azul, purple, roxo, pink, rosa, black, preto, white, branco. Tá? O white não vai ficar assim, vocês não vão mexer, tá? Então, ó, cada flower aqui, ó, bem aqui no meiozinho dela, você vai pintar com a cor que está escrita em inglês, ok? Essa é a nossa atividade da folhinha. No livro, nós vamos fazer as páginas 84 e 87. Página 84. Aqui, né, nós temos uma caixinha, ó, de canetinhas, tá? Canetinhas ou marcador de texto, ok? Vocês, ó, vão olhar para essa imagem para estar respondendo o número 1 e o número 2, ok? Número, ó, canetinha em inglês é marks. Marks. Repeat, marks. Very good. Então, o número 1, ó. How many marks can you see in the box? Quantas canetinhas você consegue visualizar na caixa? Ó, você vai ver quantas são, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, você vai marcar, ó, número 10. 10 marks, ok? Número 2, você tem aqui, ó, 3 objetos escolares. Borracha, canetinha e tesoura. Você vai, ó, color the mark. Vai pintar somente a mark, the mark, a canetinha. Então, vocês vão pintar, tá, the marks. Além da página 84, vamos fazer a página 87, tá? Aqui, ó, em cada letra tem duas opções, tá? Você vai marcar a opção que você vai completar, ó, cada frase corretamente, tá? Letra A, eu tenho a palavra old e gray.
Old significa velho, gray significa cinza. Heap significa amontoado, pilhado, white significa branco. Letra C. Black significa preto, purple significa roxo. Letra D. Cheap significa barato, black significa preto. Então vamos lá, vamos completar as frases. Letra A. Display top is blue and. Ó, essa massinha, ela é azul e. Hoje, velha ou gray cinza? Ela não é cinza. Você vai marcar com a palavrinha old, ok? Deixa eu colocar aqui para vocês. Ó. Tá mais fácil de entender. Ó, então, eita. Pronto. Então, a letra A, você vai completar com a palavrinha old, ok? Significa velho. Letra B. This calculator is white and expensive. Tá, ó. Aí a letra B você vai completar com a palavrinha white. Ah, ela é branca e cara. C. This ruler is black or purple? Black, né? Então, vou completar com a palavrinha black. E letra D. The pencil sharpens gray and. Ele não é black, então ele só pode ser cheap, barato. Então, ó, página 87, letra A, vai completar com a palavrinha old. Letra B, white. Letra C, black. E letra D, cheap. Ok? Essa é a nossa atividade do livro e da folhinha da semana. Agora nós vamos finalizar com a nossa musiquinha em inglês. Bye, bye, goodbye. Goodbye, bye, bye.